Hoje é 8 de abril do ano da peste de 2021 e continuamos aqui na nossa República Livre e Anarquista dos banhistas das terras xamânicas dos Tupinambás de Parequeçaba, lançando as nossas granadas do sol, a poesia nos salvará. E hoje a nossa nau visita dois poetas chineses residentes em Macau, que é uma ex-colônia portuguesa, que foi colônia portuguesa, aliás, durante 446 anos. Os portugueses chegaram lá em 1553 e só se deixaram a Macau em 31 de dezembro de 1999, depois de quase 20 anos de negociação entre o governo de Portugal e o governo da Inglaterra, com o governo de Pequim, o governo do Partido Comunista de Pequim, já que Macau e Hong Kong eram concessões ad aeternum que haviam sido dado pelos antigos mandarins. Como a lei mudou, o acordo foi feito em 31 de dezembro, as duas ex-colônias foram devolvidas ao governo de Pequim. Mas durante a administração portuguesa, Macau, durante esses 446 anos, Macau foi um próspero porto de negociação entre China e toda a Ásia, China, Japão e a Europa. Lembrando que o Portugal era o único país, até o século XIX, que sabia como chegar ao Japão. E tinha um navio que se chamava Navio Negro, que era um navio carregado de ouros e coisas do gênero, ou especiarias que vinha do Japão, passava em Macau, depois passava em Índia, depois descia e voltava para Lisboa. Era um navio mais cobiçado que existia. E por isso despertou interesse de muitos piratas, dentre eles os piratas holandeses, que era pela Companhia das Índias Ocidentais. Tem um belo nome, mas era um jeito de pirataria. E eles tentaram invadir Macau em 1662, num final de dia de 22 de junho de 1622, com 800 soldados. Ficaram vários navios cercaram Macau, desceram soldados, mas foram escorraçados pelos portugueses, numa batalha que demorou um dia, ou 400 desses 800 holandeses, que nunca eram holandeses, normalmente eram mercenários, né? A maior parte foi morta. E lembrando que os holandeses, não contente com isso, invadiram em 1624 Salvador, aqui no Brasil. Ficaram um ano, foram expulsos, e depois voltaram em 1630, invadiram Olinda e Pernambuco e transformaram Olinda e Recife em Pernambuco e transformaram aquela Recife naquela Veneza brasileira. Mas isso é outra história, não faz parte da nossa historinha de hoje. A nossa historinha de hoje é Macau e os dois poetas que eu encontrei são dois poetas chineses que deram o mesmo, usaram como o símbolo emblemático da administração portuguesa e do final da administração, o Hotel Bela Vista, que era o hotel mais importante em 99, naquela última década da dominação portuguesa, pequeno pedaço chinês. O primeiro poema é de autoria de Huang Wenhui. E o autor ele usa Macau como uma expressão para de dizer que Macau era o filho humilhado que ficou afastado da pátria-mãe durante 466 anos. O poema tem como título Outro Copo Vazio e diz assim: Tempo para a despedida, tempo para o esquecimento. Pergunte-se as facas deitadas na toalha branca ainda guardam impressões digitais de alguém. Se a cinza na grandiosa lareira ainda se lembra de uma paixão acesa. E os suspiros soltos à altura da despedida não passam de arrotes a nutrir o esquecimento. Temos que tomar conta do palpitar bêbado que se destina a outro copo vazio. Então, acenamos
a toalha surpreendida no pescoço, como uma despedida do fim do século XX, do fim da pós-colonização, do fim da pós-transição, desta vista que deixa de ser bela vista e depois esquecemos tudo. E depois limpamos a espuma restante no canto da boca, erguendo o copo para um brinde, para receber o novo banquete do povo do novo século. O segundo poema é de autoria do também macauense Lin Yufeng. Mas, diferentemente de Wang Wenhui, ele escolheu o Hotel Bela Vista mais no sentido de se despedir do passado, uma forma de guardar a última noite. Né? E por isso o seu poema tem como título Última Noite no Hotel Bela Vista, em que ele faz um poema em volta de um par, de uma dupla clandestina que faz um jantar para se despedir e se decidem fazer amor, um amor memorável naquela última noite da dominação portuguesa. O poema tem como título A Última Noite no Hotel Bela Vista e diz assim: não há hoje nem amanhã, não há lágrimas e nem é preciso dizer adeus. E a vida tem que começar pelo fado a tremer no banquete da despedida. Quando a canção não chegou ao fim, o par clandestino já tinha esgotado o vinho no copo, trocando um olhar vermelho. Para guardar esta noite, foram fazer amor debaixo do oleandro, como se fosse uma cena do velho filme sobre amor e guerra. A história pode realizar-se assim, tal como um ciclo infindável de invasão e evacuação. Só para dizer a vocês que oleandro é uma planta ornamental muito bonita com flores brancas, mas é altamente tóxica. Ela é usada desde a antiguidade como uma forma de cometer assassinatos ou suicídios. É uma planta originária da África do Norte, portanto, estando em Macau, estando na África, estando muito aqui no Brasil, mostra o papel de mundialização, de globalização desses portugueses. Na verdade, os portugueses inventaram a globalização muito antes do que falam esses cursos de administração do século XXI. Só a poesia nos salvará. Até amanhã.